acordada, empurrada da cama, eu precisei levantar. Estou acabada. Então, nesses dias eu sempre separo um diazinho pra mim, sabe? Um dia que eu faço tudo comigo, tipo um spa em casa. Então eu sempre começo passando esse olhinho. Esse daqui eu faço ele antes, tô dormindo ainda. Antes de tomar um banho. Então esse daqui é o da L'Oréal, o óleo extraordinário. Então eu passo só nas pontinhas, assim, só pra vocês vão ver a diferença que dá. Depois que a gente sair do banho. Passo só nas pontas, onde a gente quer que fica mais macio, sabe? Don't bother.